Olá, fashionistas! Eu sou Silvia Medeiros, estilista da minha marca, especialista em moda festa e noivas. E eu tô aqui hoje para conversar um pouquinho com vocês sobre cartela de cores, tá? Mas cartela de cores propriamente dita como a base da escolha das cores para os seus aviamentos ou para os seus tecidos. Então, gruda aqui nesse canal agora que a gente fala muito sobre moda e estilismo. Se você já curte esse conteúdo, clica aqui e dá seu like. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho para receber todas as notificações assim que eu subir vídeo novo por aqui. E também não se esqueça de compartilhar esse vídeo com as suas amigas que gostam de moda e de estilismo. Vamos lá! Bom, a grande preocupação, principalmente quando a gente faz compra de aviamentos à distância, né? Não vai no teu armarinho ali no centro da sua cidade ou naquele bazarzinho ali perto da sua casa. A grande dificuldade que a gente encontra é quando a gente realmente precisa comprar esses aviamentos de uma maneira que seja à distância, comprando pela internet ou tendo que mandar foto das cores para os representantes. Muitas pessoas que estão me assistindo aqui moram em cidades que não têm uma variedade de aviamentos e isso acaba realmente trazendo um prejuízo para que os aviamentos combinem mais com as suas coleções, com seus produtos, enfim. E como as empresas trabalham? Empresas que trabalham com grade, que tem uma necessidade de ter as cores mais combinando ou exige uma maior quantidade de aviamentos ou você tem que ter os botões, tingimentos, zíperes específicos. Como que nós trabalhamos nesse caso, que você tem que ter uma identidade de cor muito próxima do que você precisa. É claro que você pode trabalhar com a cartela da Pantone, não é todo mundo que tem a possibilidade de comprar essas cartelas, porque elas são caras, e todo mundo dá um jeito, né, para resolver essa questão, e uma das maneiras mais simples, não é a mais fácil, mas uma das maneiras mais simples é você ter a cartela de zíperes da YKK, que é considerada a melhor cartela de cores para você identificar cores de aviamento. Essa cartela, normalmente, ela é dada para quem compra os zíperes da YKK. Ela não é uma cartela que é vendida. E nós compramos esse zíper aí algumas vezes e a gente acabou adquirindo duas cartelas dessa. A outra eu não achei, mas eu sei que nós temos duas cartelas dessa. E como que funciona, né? Quando a gente vai pedir um aviamento para um fornecedor, a gente sempre fala, olha, eu vou precisar do zíper rosa, preto, vermelho. E essa pessoa, né, que tá lá na empresa, que fornece para várias pessoas, ela sempre vai te perguntar. Pera aí que eu volto. Voltamos aqui sem brinco. Pera aí que eu vou botar, porque vídeo bom é vídeo que a gente vai acabar com o brinco na orelha. Vamos lá. Então, como que acontece? O representante, normalmente, ele vai te perguntar isso. Ele vai te perguntar, olha, você tem a cartela referência da YKK, outra cartela, tem cartelas de linhas também, eu já vou explicar para vocês outras alternativas. E aí, você falando que você vai escolher as cores baseadas na cartela da YKK, eles também têm essas cartelas aqui. E a grande sacada, né, da gente ter essas cartelas é porque normalmente esses fornecedores também têm e dessa maneira fica mais fácil de você escolher. É uma cartela bem grandinha, ó, vou mostrar pra vocês. Ela tem bastante cores. Ó, ela vai, tá vendo, uma graduação de cor. Opa! Ó, e as principais cores e tonalidades estão aqui, tá? Não é uma cartela que você tem 100% das cores, é claro, porque as cores são quase que infinitas, você tem variações mais saturadas, menos saturadas, mas aqui ela te recorre bastante, assim, o leque de cores te funciona muito, muito, muito para você escolher. Eu, como estou no interior de São Paulo e eu faço compras pelo Brasil inteiro, eu normalmente uso essa cartela para fazer os pedidos e é super assertiva, as cores vêm muito perfeitas e super funciona. Uma alternativa para isso é você ter cartelas de empresas de linhas ou de aviamentos. Essa daqui é uma cartelinha de uma empresa de aviamentos, tá? Que é essa daqui, que mandou para mim. Eu não conheço de cabeça essa empresa, então não vou falar dela aqui para vocês, tá? Mas é uma cartelinha também de zíperes, ó. Então a gente tem bastante opções de zíper que também funciona. Outra cartela legal é a cartela das linhas Seta, que eles também fornecem para você de maneira gratuita, o teu fornecedor aí de linhas e aviamentos.
E você também pode usar essa cartela para poder escolher cores de outros fornecedores. É uma cartela também muito bacana, que eu inclusive gosto demais de usar, embora essa aqui seja a principal, a mais importante, mas a outra também te recorre, a outra a gente tem a possibilidade de conseguir ela de graça com os nossos fornecedores, tá? Então, dessa maneira, é possível que a gente diga lá, né? Olha, eu quero a cor, o tingimento, ou eu preciso de um zíper na cor 515, R515, que seria essa cor, por exemplo. Olha a quantidade de coloração de rosa. Olha isso daqui, que louco. Pra quem gosta de cor, morre aqui, né? Com tanta opção. Então, é só falar, olha, eu preciso... Aí ele vai falar normalmente, olha, eu não tenho a 515, mas eu tenho a 335. E aí você coloca aqui esse pedacinho de tecido, de nylon, perto do seu tecido ou do que você precisa que combine. E eu tenho certeza que isso vai salvar a sua produção e não vai exigir que você tenha que ir pessoalmente comprar esses aviamentos ou também que você corra o risco de receber esses aviamentos fora das cores. É comum, celular muda muito a cor, mas a gente tá em 3-4 pessoas, cada um recebe a mesma foto, mas a tonalidade de maneira muito diferente. E simplesmente é muito complicado você fazer depois uma devolução, uma troca de um produto que veio errado, né? O frete normalmente é mais caro, você tem todo o tempo, né, de trâmite entre a compra, chegar esse produto, você não gostar, não dá certo, você ter que devolver. Enfim, é uma dor de cabeça incrível que você ter uma cartelinha de cores dessa daqui te super funciona, tá? Eu vou procurar saber como é que vocês fazem aí pra adquirir essas cartelinhas, acredito que só comprando mesmo da YKK, mas eu vou postar depois nos meus stories lá no Instagram falando sobre isso. Então, se você já não me segue no Instagram, não se esqueça de ir lá no @silviamedeirosestilista, que eu posto muito conteúdo de moda e de estilismo por lá, venho falando isso pra vocês aqui em todos os vídeos que nós estamos gravando e que tá subindo ao ar todos os dias. E espero muito que eu tenha ajudado você a entender um pouquinho como é possível que você faça aí a escolha das cores dos seus aviamentos, muitas vezes à distância, tá bom? Um super beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!